O Tribunal de Justiça pede manifestação do Ministério Público Federal sobre acordo para pagamento de perdas de planos econômicos. A determinação de encaminhar o acordo para o Ministério Público veio do vice-presidente do STJ, ministro Humberto Martins. O acordo foi firmado entre poupadores, 11 entidades de defesa do consumidor e a Federação Brasileira dos Bancos, a Febraban, para o pagamento de diferenças de correção monetária em cadernetas de poupança dos planos econômicos das décadas de 80 e 90, incluindo o plano Verão. A negociação foi mediada pela Advocacia-Geral da União e o Banco Central. A negociação prevê que os bancos pagarão aos poupadores valores correspondentes aos expurgos inflacionários da poupança relativos aos planos Bresser, Verão e Collor 2. Em contrapartida, as partes concordaram em pleitear a extinção das ações judiciais individuais e coletivas que discutem os expurgos. Cerca de um milhão de processos sobre o assunto tramitam na justiça. Os termos do acordo foram definidos dia 1 de março pelo Plenário do Supremo Tribunal Federal.